Meu amor, só de ouvir você, eu já esqueço os meus problemas. Que coisa boa. Eu tô ouvindo um bolero aí, mas não é o nosso. Não, é da aula. Que problemas afligem você, meu amor? Ah, vamos falar de coisa boa. Já terminou seu dia? Não, e hoje as aulas vão até tarde. Hoje é o dia da semana que eu tenho muita aula pra dar. Ó, deixa tudo com a Maurim e vem. Sem a Tertuliana aqui, eu tô me sentindo sozinho, abandonado. Ah, meu maior abandonado. Bem que eu queria. Mas eu não posso largar a escola, Leal. Por que não? Você é a dona. Ué, justamente por isso. Você não largava o seu reino e eu ainda não me aposentei. Opa, não precisa ficar brava. Só perguntei por quê. Leal, quando eu terminar aqui, eu passo na minha casa, pego umas coisas e vou até a sua casa, tá bom? Ô, meu amor, não vai dar pra te esperar hoje. Eu tô morto e eu vou ter que dormir, porque eu vou acordar cedo pra doar sangue. Você sabe, eles pedem lá sangue no hospital. Então tá bom. Manda um beijo meu pra Tertuliana, tá? Amanhã a gente se fala. Beijo, amor. Te amo. Que llenas todo de alegria e juventud. Mas agora você já está aposentado. Você pode se habituar a dormir um pouquinho mais tarde. Eu vou tentar. Quem manda namorar artista? Ensaia de noite, dá aula, vai pra balé, show, teatro. Não te detengas a mirar las ramas muertas del rosal. Até amanhã, meu amor. Mira el paisaje del amor, que es la razón para soñar. Eu já terminei a minha aula. Pode ir pra casa, Nara. Eu já falei com o pessoal lá da portaria do Titã. Vai pra casa, amanhã a gente conversa e resolve tudo, tá bom? Obrigada. Tengo las manos tan deshechas de apretar, que ni te puedo sujetar. Vete de mí, seré en tu vida lo mejor. Tá um pouco cedo pra eu ir pra cama. Que mulher boêmia que eu fui arrumar. Não, eu não sou tão boêmia assim. Aquel que não podemos recordar. Seré en tu vida lo mejor de la neblina del ayer cuando me llegues a olvidar. Cómo es mejor el verso aquel que no podemos recordar.